Esse aqui é um plantio de pitaia. Vou apresentar para vocês hoje algumas técnicas básicas de plantio, de tutoramento e algumas informações para quem quiser começar aí um plantio de pitaia. Estamos aqui no município de Tomeaçu, né, interior aqui do estado do Pará, onde nós estamos aqui, esse sítio aqui, onde nós produzimos aqui um plantio de pitaia, consorciado com a pimenta do rio. E nós temos aqui aproximadamente 326 pés de pitaia. Esse plantio foi feito agora neste ano, em fevereiro de agora de 2015, portanto, esse plantio já está com 7 meses. Tá? E com 7 meses nós já começamos aqui alguns pés já produzindo pitaia, que eu vou mostrar logo mais para vocês. Portanto, eu vou mostrar para vocês aqui, que queiram começar um plantio, algumas noções básicas de como nós fazemos. Então aqui nós temos um morão, né? Nós usamos aqui no nosso estado, aqui um morão de atapu, a madeira é atapu, uma madeira bastante resistente, né? Um morão desse aqui dura em média 20 anos. E como a pitaia ela é uma planta perene, então tem que ser um morão de boa qualidade, né? Bastante resistente, para que você não fique depois trocando, até mesmo porque se for para trocar depois é muito complicado. Então nós temos aqui uma planta, né, de 7 meses de idade, onde nós já colocamos aqui uma muda. Como nós temos disponibilidade de muda aqui, nós colocamos já uma muda um pouquinho maior. Nós colocamos uma muda já praticamente 1,30 m de altura. Mas você pode fazer uma muda básica do mesmo tipo. Ela brota e ela vai subir do mesmo jeito. Então essa aqui é uma planta que está 7 meses. Fez aqui a parte, nós já podamos aqui a parte que é poda e ela vai então sair os brotos aqui em cima para poder formar a copa da planta, correto? A adubação que nós estamos fazendo aqui é uma adubação orgânica à base de esterco bovino, farinha de osso e mamona. A proporção aqui de 300 gramas por cova ou por pé. A gente fala aqui, né? Aqui eu vou mostrar para vocês uma planta que foi feita a poda. Foi feita a poda inicial, assim como essa aqui foi feita a poda inicial. Foi feita a poda aqui da ponteira. E ela começa então aqui a fazer as ramas, as ramificações. Então ela está, essa aqui ela, posteriormente, daqui a mais 6 meses, 7 meses, ela já vai estar com todas as ramas, né? Você pode notar. E aqui as raízes da pitaia ela vai se fixando ao morão. Em breve isso aqui todo vai estar agarrado, que é muito difícil dela cair. Então ela vai é um tipo de cacto trepadeira, onde ela vai se agarrando ao morão, né? Então a gente vai só amarrando, lógico, a gente vai amarrando logo no início, a gente amarra com barbante, mas depois ela mesmo se agarra ao morão, correto? Bom, isso aqui é uma planta, já é uma pitaia, aqui que ela, essa primeira muda, ela já está chegando aqui ao topo, né? Você pode ver que a ponteira dela já está chegando aqui ao topo, ela chegou ao topo aqui, passou 20 centímetros aqui do topo, então eu vou efetuar a poda, onde a gente corta a ponta, né? Aqui a gente corta a ponta, que é justamente para ela poder brotar, né? Fazer a copa, e aqui é
essa muda, que nós já plantamos uma muda bem grande, ela deu o broto aqui e já produzindo aqui a pitaia. Já tem uma pitaia aqui, né? Que daqui a mais ou menos 15 dias ela já vai estar pronta para colheita, porque ela vai crescer mais, ela vai ficar com aproximadamente 300 gramas. E a pitaia, a partir do momento que ela florou até a maturação, a ponto de colheita, são exatos, né? Exatos não, mas aproximadamente 30 dias, entre 20 e 25 a 30 dias já está pronto para colheita, da floração dela até o fruto maduro, certo? Agora, a parte de escoramento da planta, vocês podem ver aqui que das duas mudas, as duas já chegaram no pode usar até mesmo posterior para muda, tá? A gente pode usar isso aqui para muda. Então a gente vai fazer o corte aqui, a poda, né? E isso aqui é uma excelente muda, a gente pode usar, encanteirar e faz uma muda onde ela vai criar as raízes aqui e vai fazer os brotos, tá? A gente faz uma poda aqui, né? Isso aqui é uma excelente muda, mas a gente descarta ela do principal, deixa fazer a copa só pela parte de cima, ok? Agora eu vou mostrar para vocês aqui duas plantas que já chegaram aqui na copa. Eu vou efetuar então aqui a poda, né, da ponteira aqui. Aqui. Então, a poda. Posterior, vamos amarrar aqui, que é para eu ter que fixar bem aqui. Né, as duas. Aqui os brotos e vai fazer a copa, né? Eu vou mostrar para vocês aqui mais um exemplo de pitaia aqui, que vai fazer a poda, porque vocês podem ver aqui em cima, a parte de cima já está fazendo aqui a copa, aqui os cladoides já estão fazendo aqui a copa. Então isso aqui para nós aqui não é interessante. Então isso aqui é aproximadamente uma muda de 45 centímetros, que para nós não serve aqui na planta, mas é uma excelente muda. A gente vai fazer aqui a poda, né, desses ramos, né? Aí para a poda, né? Nós temos então aqui excelentes mudas para que você possa ir propagando aqui o seu plantio. Então aqui dá para você plantar mais duas mudas aqui. Morão são uma excelente muda, né, de pitaia. Mas nesse caso aqui a gente retira para que fique só a copa aqui, certo? Bom, gente, para finalizar, vou mostrar para vocês aqui uma planta. Todo esse plantio aqui é um plantio de 4 anos. Portanto, já são plantas já formadas, adultas, formadas e produtivas. E vocês podem ver aqui, nós temos aqui esse pé, que nós temos aqui aproximadamente uns 30 frutos, né? Tudo isso aqui são pitaias que já, né, já foi a flora, já está aqui todos os frutos aqui, a gente limpa aqui o resto. Excelentes frutos, né? Estão vendo aqui, olha, aqui tem 2, 3, 4, 5, 6. Tem bastante fruto aqui nessa planta, né? E daqui mais ou menos 20 dias
Elas já estão todas prontas para a colheita. Podem ver aqui um único galho aqui com três galhos. Vão chegar aí a uma média de 300 gramas cada. Essa aqui foi uma pitaia que foi uma flor de 2 dias atrás, né? Depois ela vai murchar e vai já ficar já a pitaia, né? Do jeito que vocês estão vendo essas outras aqui. Essa limpeza. Que a gente vende, né? Que vende aqui o pessoal que vende, portanto, são faz a poda. Então, isso aqui a gente faz o corte, né? Então, isso aqui é uma muda de 40 centímetros, é uma muda de uma planta produtiva, de uma planta bastante produtiva, adulta, né? E então aqui as mudas. Temos, portanto, aqui 3 mudas dessa matriz aqui, tá? E todas as mudas que nós efetuamos as vendas são provenientes dessas plantas adultas, né? Que são retirados os galhos, né, da própria planta. Isso aqui também é um outro galho. Nós vamos fazer aqui 3 mudas. Né? Então, para quem estiver interessado em começar um plantio de pitaia, em contato conosco através do nosso e-mail, que está aí no vídeo. E vocês, então, e se tiver alguma dúvida de vocês em relação ao plantio, adubação, a gente passa todas as informações para vocês por e-mail, e vocês podem também assistir o nosso vídeo, né? Nós lançamos aí no YouTube, correto? Desde já agradeço a todos e espero que vocês possam aí em breve produzir o plantio de pitaia de vocês. Muito obrigado.